almoço. É um tomatinho, ela tá agarrada no tomate. Se filma, ela não gosta não, ela é low profile, né? Né, amor? Não é o quê? Low profile. Low profile, isso mesmo. Aí, ó, pode filmar não. Ó, na mão de mamãe, ó, ó. Olha. Me marca. Vai abrir lá. Não. Ai, meu Deus. Deixa a menina, amor! Deixa a menina, amor! É de raça! Olha lá! Almoço depois! Sobremesa dela foi o quê, César? Tomate e agora areia. Uma tomate de sobremesa. E agora, olha, pra complementar. Nada a ver, César. Não! Não, tá bom, mais. Tirei ela da areia, ela começou a chorar, foi aí. Olha. É, ela queria brincar. Eu gosto de areia, mãe. Então, olha. Olha a mão, não, mãe. Olha a mão da boca. Olha a mão arengando, olha. O amor, vai lavar ela. Pega ela, cachorrinha. Pega ela. Lava a mãozinha, pai. Olha. Tirou ela da areia, ela chorou. A gente tem que tomar banho pra subir, papai. Olha. A gente pós-praia. Agora a gente já esperou o Luna almoçar. Agora a Luna vai esperar a gente almoçar. Faz dias que tu não come feijão, é sério? Que eu escutei tu gravando story. Dias que eu não como feijão. Morar sozinha é isso, mas aqui, minha filha, tem feijão todo dia, entendeu? Inclusive, amanhã é dia de Luna comer feijão, né, Luna? É isso, minha gente. Vou desligar, porque eu tenho que comer, mas desligar, entendeu? Mãe. Vai pegar ela. Eita, mãe. Vai pegar ela. Que é isso aqui, mãe? É, mãe. Que é os irmãozinhos. Que é isso aqui, mãe? Chegaram. Que é isso aqui, mãe? Na cara não, mãe. Que é isso aqui, mãe? Ela gosta não. Que susto. Eita, tá só a régua. Que é isso aqui, mãe? Oi, vovó. Tudo bom, mamãezinha? Ele acha a camisa dela pra sinalizar. Deixa ela. Amores. Hoje de manhã tá de posse de Vitória, né, mãe? Ô, Glória! Olha, segura na neta dela. O meu vestido levantando. Bora ali, mãe, aproveitar a posse de Vitória. Ai, meu Deus, que coisa mais linda! Meu irmão. Olha o carro de manhã, menina. Eita. Teu carro, manhã? É, meu carro, Glória, que Jesus me deu. Eu não disse a tu não, foi. Menina, é o carro de vovó. Tua vai pra cima e pra baixo de Uber. Tua vovó tá andando de Uber, agora tá motorizada. Boa tarde. Bisu. Ela que tá pulando a gente. Aí vai, bisu. Bisu, buio. Tá cantando, canta, mamãe, canta. Papá, chama teu papai. Cadê papai? Papá. Cadê mamãe? Tu gosta dessa de pagodinho? Uhum. É, por esse balanço e dança, cadê? É, aqui é assim, viu? Regatinha, né, amor? No cabelinho da régua.
Pai, não tem milhão. Ai, manhã. Família, você já sabe que eu tô feliz de chegar aqui, mas eu queria mostrar um negócio aqui que eu não sei se Mirella já mostrou. Provavelmente ela não mostrou ainda, mas eu quero mostrar porque eu tô apaixonado. Olha isso aqui. Alexa, ligar a luz sinuca. Tudo bem. Olha isso aqui, mano. Que lugarzinho. Olha isso. Caraca, tô apaixonado. Sem brincadeira, olha pra aqui. Isso porque ainda falta as decorações, né? Que só fez colocar o básico. Olha. Caraca, mano. Tu é doido, é. Olha lá. Caraca, que animal, na moral. Tô doidinho, galera. Aqui é o espacinho do cafezinho que você já sabe. Mas esse espaço aqui... Tu é doido. Aqui, ó, eu vou colocar uma mesinha pra jogar dominó, pouco, essas paradas. Aquela mesinha acolchoada assim, que vai combinar. Opa, aqui, que massa. Na moral... A gente saiu jurando que ia comer no barbacoa, gente, que é um rodízio, né? Eu tava louca pra ir lá, sendo que a gente chegou, tava uma fila de 2 horas de espera. Tu quer deixar mais? Aí eu não tinha, né, nem como esperar, porque senão eu desmaiava lá de fome. Aí a gente veio pro Figueira Rubaiá, que a gente adora também, demais. Aí é isso, vou atualizar vocês do que a gente vai escolher hoje pra comer. Olha o jeito. Não pode ver carro, ó. Eita, eita. Doido pra ter um menino, minha gente. Aí pra quê? Olha aí, ó. Enquanto eu quero uma menina. Eita, eita.